Lorde Darkseid, eu tenho a honra de apresentar oficialmente as duas mais novas recrutas da Vovó Bondade. A primeira, Black Mary, teve seus direitos de nascimento retirados por seu irmão, por sua mentora e por todos que ela confiava. E a segunda, ela é kryptoniana, capturada pela luz e entregue à Apocalipse como um tributo. Décadas atrás, ela foi enviada à Zona Fantasma, sozinha. Essa é Kara Zor-El, a Supergirl. Juntas, Kara e Mary representam a próxima geração de fúrias, prontas para assumir a batalha contra os assim chamados heróis que as traíram.